Olá, que bom ter você aqui no Book Café. Preparado para mais uma leitura abençoada? Mas antes, deixa eu te falar uma coisa. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, você encontra outros títulos do mesmo autor ou outros títulos desse mesmo tema, para você se aprofundar mais no assunto. E sabe o que que eu peço para você? Para que você curta esse vídeo e que também compartilhe nas suas redes sociais, para que outras pessoas também sejam abençoadas com essa leitura. Então vamos começar? Pegue a sua xícara de café e vamos lá! Livro A Oração de Jabez, de Bruce Wilkinson, Alcançando a Bênção de Deus. Prefácio. Caro leitor, quero ensinar-lhe como fazer uma oração ousada, a qual Deus sempre atende. Ela é breve. Uma frase composta de quatro partes, meio escondida na Bíblia, mas creio que ela contém a chave para uma vida extraordinariamente favorecida por Deus. Esta prece mudou radicalmente aquilo que espero de Deus e o que experimento dia após dia pelo seu poder. O fato é que milhares de cristãos que têm aplicado estas verdades em suas vidas estão vendo milagres acontecerem constantemente. Está disposto a se juntar a mim para descobrir pessoalmente a oração de Jabez? Espero que sim. Bruce Wilkinson. Pequena oração, grande recompensa. Jabez orou ao Deus de Israel. O pequeno livro que você tem nas mãos fala do que acontece quando cristãos comuns procuram alcançar uma vida extraordinária, do tipo que na realidade Deus promete àqueles que buscam. Minha trajetória pessoal se inicia numa cozinha com armários amarelos, num dia de fortes chuvas. Estava no meu último ano do seminário em Dallas. Minha esposa, Darlene, e eu percebemos que estávamos passando cada vez mais tempo orando e pensando no que viria a seguir. Em que lugar eu deveria colocar a minha energia, a minha paixão e aplicar tudo aquilo que aprendera? O que Deus queria de nós como casal? Fiquei na cozinha e comecei a pensar num desafio que ouvira do capelão do seminário, o Dr. Richard Selmy. Você quer uma visão mais ampla para a sua vida? Ele havia perguntado isso no início daquela semana. Seja um arrematador de Deus. Um arrematador, conforme explicou Selmy, era alguém que sempre fazia um pouco além daquilo que era esperado ou exigido, tomando-se como exemplo a fabricação de móveis. Arrematar é colocar os acabamentos nas peças, aplicando com paciência e bom gosto os ornamentos extras que dão o toque final de qualidade e valor. O Dr. Selmy usou como texto base a mais breve das biografias bíblicas. Foi Jabez, mais ilustre do que seus irmãos. 1 Crônicas 4, verso 9. Jabez queria ser e fazer mais para Deus. E como podemos concluir a partir do final do versículo 10? Deus lhe concedeu o pedido. Fim do versículo e da história bíblica. Senhor, quero ser um arrematador para ti. Orei enquanto via pela janela aquela terrível tempestade de primavera, mas eu estava confuso. O que Jabez fez de tão extraordinário para se destacar dos outros? Por que Deus respondeu à sua oração? Por falar nisso, por que será que Deus incluiu a mini biografia de Jabez na Bíblia? Observei as gotas de chuva que escorriam pela vidraça. De repente, meus pensamentos passaram rapidamente pelo versículo 9. Peguei minha Bíblia e li o versículo 10, a oração de Jabez. Alguma coisa naquela oração explicaria o mistério. Tinha de ser assim. Puxei uma cadeira, sentei-me à mesa. Debrucei-me sobre a Bíblia e li a oração diversas vezes, procurando de todo o coração descobrir qual era o futuro que Deus tinha reservado para uma pessoa como eu, que era tão comum. Na manhã seguinte, fiz a mesma oração de Jabez, repetindo palavra por palavra. Na outra manhã, a mesma coisa. No dia seguinte, idem. 30 anos se passaram e não parei de fazê-la. Se você me perguntasse qual foi a frase que mais mexeu com a minha vida, eu diria que depois da oração que fiz quando fui salvo,
o clamor de um arrematador chamado Jabez, lembrado não pelo que fez, mas pela forma como orou e o que aconteceu depois. Foi algo revolucionário para mim. Através das páginas deste pequeno livro, quero apresentar-lhe as maravilhosas verdades presentes na oração que Jabez fez pedindo bênçãos. Quero prepará-lo para receber respostas impressionantes vindas de Deus como algo constante em sua vida. Como posso afirmar com tanta certeza que isso vai provocar um impacto positivo em sua vida? Afirmo isto devido à minha própria experiência e por causa do testemunho de centenas de outras pessoas ao redor do mundo com as quais tenho compartilhado esses princípios. Além disto, a oração de Jabez destila a poderosa vontade de Deus para a sua vida. E por último, o Pai Celestial deseja dar-nos muito mais do que aquilo que poderíamos pensar em pedir. Pergunte ao homem que não tinha futuro. O menino prodígio da genealogia. Alguém já disse certa vez que existe muito pouca diferença entre as pessoas, mas é essa pequena diferença que faz toda a diferença. Jabez não aparece triunfalmente no Antigo Testamento como um Moisés ou um Davi, nem tampouco ilumina o livro de Atos como aqueles primeiros cristãos que viraram o mundo de cabeça para baixo. Mas uma coisa é certa: a pequena diferença de sua vida fez toda a diferença. Pode-se dizer que ele foi o menino prodígio da genealogia, ou talvez o pequeno grande homem da Bíblia. Você vai encontrá-lo escondido numa das seções menos lidas de um dos livros menos lidos de toda a Bíblia. Os primeiros 9 capítulos do livro de 1 Crônicas registram a árvore genealógica oficial das tribos hebreias. Começa com Adão e segue por milhares de anos, até o retorno de Israel do cativeiro. É um texto chato. A enorme lista de nomes desconhecidos e difíceis, há mais de 500 deles, é capaz de desanimar até o mais valente estudioso da palavra de Deus. Veja o capítulo 4. Os filhos de Judá foram Pérez, Hezrom, Carmi, Hur, Sobal. E isto é só o começo. Almai, Isma, Idbaz, Haseleuponi, Anubi. Certamente eu perdoaria se nesse ponto você decidisse colocar este pequeno livro de lado e fosse procurar o controle remoto da sua televisão. Mas fique comigo. Uma história interrompe repentinamente a sequência de 44 nomes deste capítulo. Foi Jabez mais ilustre do que seus irmãos. Sua mãe chamou-lhe Jabez, dizendo: "Porque com dores o dei à luz." Jabez invocou Deus de Israel, dizendo: Ó, quão me abençoes e me alargues as fronteiras, que seja comigo a tua mão e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. E Deus lhe concedeu o que lhe tinha pedido. 1 Crônicas 4, versos 9 e 10. No versículo seguinte, a lista de chamada dos membros da tribo de Judá continua, como se nada tivesse acontecido. Quelub, irmão de Suá, gerou Ameir, e por aí vai. Havia alguma coisa especial neste homem que foi capaz de levar o historiador a fazer uma pausa na ladainha, limpar a garganta e mudar a forma. Parece que ele está dizendo: Ei, espere um pouco. Você precisa saber algumas coisas sobre este cara chamado Jabez. Ele está muito acima do resto. Qual foi o segredo da reputação duradoura de Jabez? Você poderá procurar em todas as páginas da Bíblia, como eu já fiz, e não vai achar nenhuma outra informação além da que aparece nesses versículos. As coisas começaram mal para uma pessoa que ninguém conhecia. Ele fez uma oração comum de apenas uma frase. Tudo acabou excepcionalmente bem para ele. Está claro que o resultado pode ser atribuído à sua oração. Alguma coisa presente no pedido simples e direto que Jabez fez a Deus mudou a sua vida e deixou uma marca permanente nos livros históricos de Israel. Ó, que me abençoes e me alargues as fronteiras, e que seja comigo a tua mão
e me preserves do mal, de modo que não me sobrevenha a aflição. À primeira vista, os quatro pedidos podem ser considerados sinceros, sensíveis e até mesmo nobres, mas jamais seriam chamados de notáveis. Abaixo da superfície, porém, está um poder enorme, um novo e poderoso paradigma que corre contrário à nossa maneira comum de pensar. Nas páginas a seguir, quero mostrar-lhe como cada um dos pedidos de Jabez pode desencadear coisas maravilhosas em sua vida. Vivendo além dos limites. Qual foi a última vez que Deus atuou através de você de tal modo que você reconheceu tratar-se indubitavelmente de uma ação divina? Sendo mais específico, quando foi que você viu milagres acontecendo com regularidade em sua vida? Se você é como a maioria dos cristãos que conheço, você não sabe pedir este tipo de experiência, nem se deve fazê-lo. O que vou compartilhar com você tem possibilitado a atuação poderosa de Deus em muitas vidas, durante vários anos. Estive recentemente em Dallas para falar sobre a bênção de Jabez para um auditório de 9 mil pessoas. Depois da palestra, durante o almoço, um homem me disse: Bruce, ouvi você falar sobre a mensagem de Jabez há 15 anos e desde então não parei de fazer aquela oração. A mudança foi tão dramática que eu simplesmente não parei. Do outro lado da mesa, um amigo concordou. Ele disse que vinha fazendo a pequena oração de Jabez há 10 anos, com resultados semelhantes. O homem ao meu lado, um cirurgião cardíaco de Indianápolis, disse que estava orando há 5 anos. Então eu disse a todos eles: meus amigos, tenho feito a oração de Jabez por mais da metade da minha vida. Creio que pelo fato de estar lendo este livro, você compartilha do meu desejo de alcançar uma vida mais honrosa diante de Deus. Não que você deseje que os outros sejam menos que isso, mas para você, nada menos que a plena bênção de Deus o satisfará. Ao se colocar diante dele para prestar contas, seu maior desejo é ouvir Deus dizer: muito bem, meu filho. Meu amigo, Deus lhe reserva uma enorme quantidade de bênçãos não pedidas, todas à sua espera. Sei que isso parece impossível, até mesmo um pouco suspeito nesses dias de tanto egocentrismo, mas é justamente esta dinâmica, seu anseio pela plenitude que vem de Deus, que tem sido a eterna vontade do Pai para a sua vida desde o início dos tempos. Se de sua parte você cumprir uma série de compromissos fundamentais, então poderá caminhar doravante com confiança e expectativa de que nosso Pai Celestial realizará todas estas coisas. Pense assim: em vez de ficar esperando à beira do rio, pedindo um copo com água para conseguir viver cada dia, você vai fazer algo impensável. Vai pegar a pequena oração da grande recompensa e vai mergulhar no rio. A partir desse momento, você permitirá que as correntezas amorosas da graça e do poder de Deus o envolvam e carreguem para a vida que ele preparou para você, uma vida profundamente significativa e gratificante. Se for isso que você deseja, continue lendo. E por que não pedir? Oh, que me abençoe! Você está num retiro espiritual nas montanhas, junto com outras pessoas que desejam experimentar uma vida cristã mais plena. Durante o retiro, cada participante tem tido acesso a um mentor pessoal. O seu mentor está na casa dos 70 anos e tem influenciado pessoas por mais longo tempo do que os anos que você tem de vida. A caminho do banheiro, no primeiro dia pela manhã, você passa diante do quarto do seu mentor. A porta está entreaberta e ele acabou de se ajoelhar para orar. Você não resiste e pensa: como é que um gigante na fé começa suas orações? Para por um instante e chega mais perto. Será que ele vai orar por um reavivamento espiritual? Pelos famintos ao redor do mundo? Será que ele vai orar por você? Mas o que houve é a seguinte oração:
Ó Senhor, a primeira coisa que te peço esta manhã é que me abençoes. Chocado diante de uma oração egoísta como esta, você segue para o chuveiro. Porém, enquanto ajusta a temperatura da água, um pensamento lhe sobrevém. É tão óbvio que você se surpreende por não ter pensado nisso antes. Os grandes homens de fé têm uma maneira de pensar diferente da nossa. Depois de se trocar e se preparar para o café, você já está convencido. A razão pela qual homens e mulheres de fé se destacam do resto é que eles pensam e oram de maneira diferente daqueles que o cercam. Será possível que Deus queira que você seja mais egoísta em suas orações? Que você peça mais e cada vez mais em suas orações? Conheço muita gente na igreja, cristãos sinceros, que creem que pensar assim é um sinal de imaturidade. Acham que parecerão mal educados ou gananciosos se pedirem mais bênçãos a Deus. Talvez você também pense assim. Se esse for o seu caso, quero mostrar-lhe que tal oração não é a atitude egoísta que parece ser, mas uma postura altamente espiritual, uma que nosso Pai Celestial deseja muito ouvir de você. Primeiramente, vamos olhar de perto a história de Jabez. Ganhos em vez de perdas. Até onde sabemos, Jabez viveu no Reino do Sul, Israel, depois da conquista de Canaã e durante o tempo dos juízes. Ele nasceu na tribo de Judá, tornando-se finalmente um notável líder de seu clã. Na realidade, porém, sua trajetória começa com o seu nome. Sua mãe chamou-lhe Jabez, dizendo: "Porque com dores o dei à luz." A palavra hebraica Jabez significa dor. Uma tradução mais literal poderia ser: ele causa ou causará dores. Isto não parece apontar para um futuro muito promissor, não é? Todos os bebês chegam provocando uma certa intensidade de dor, mas o nascimento de Jabez teve alguma coisa fora do comum, tanto que sua mãe foi capaz de mencionar o fato no próprio nome de seu filho. Por quê? A gravidez ou o parto podem ter sido traumáticos. Talvez ele tenha nascido sentado, ou talvez a dor de sua mãe tenha sido emocional. O pai pode tê-la abandonado durante a gravidez, pode ter morrido. A família pode ter entrado numa situação financeira tal que a perspectiva de criar outro filho trouxe apenas medo e preocupação. Somente Deus sabe com certeza o que causou a dor daquela mãe angustiada. Não que isso tenha feito tanta diferença para o jovem Jabez. Ele cresceu com um nome que todo garoto odiaria. Imagine passar a infância suportando a gozação dos meninos mais fortes, lembrar diariamente que sua chegada não foi bem-vinda e sentir vergonha por ter um nome esquisito. No entanto, o fardo mais pesado do nome de Jabez era como este nome definiria o seu futuro. Nos tempos bíblicos, um homem e seu nome estavam a tal ponto relacionados que a expressão apagar o nome da terra equivalia a matar tal pessoa. O nome era frequentemente tomado como um desejo ou uma profecia para o futuro daquela criança. Jacó, por exemplo, quer dizer suplantador. Nome muito apropriado para o patriarca maquinador. Noemi e seu marido colocaram em seus filhos os nomes de Malom e Quilom, que significa franzino e debilitado. E exatamente assim eram eles. Ambos morreram ainda jovens. Salomão significa paz, e fazendo jus ao seu nome, tornou-se o primeiro rei de Israel a reinar sem precisar ir à guerra. Um nome que significava dor não era um bom presságio para o futuro de Jabez. Apesar de suas poucas perspectivas, Jabez descobriu uma saída. Ele cresceu ouvindo sobre o Deus de Israel que havia libertado seus ancestrais da escravidão, que os resgatara de poderosos inimigos e os colocara numa terra de fartura. Já adulto, Jabez acreditava e confiava piamente neste Deus de milagres e de novos começos. Então, por que não pedir por um? Foi isso que ele fez. Orou e formulou o maior e o mais inimaginável pedido.
Oh, que me abençoes! Gosto da urgência e da vulnerabilidade pessoal deste apelo. Uma tradução mais literal do hebraico seria: abençoe-me muito mesmo. Seria como acrescentar 5 pontos de exclamação ao pedido, ou mesmo escrevê-lo em letras garrafais sublinhadas. Lá no fundo de minha mente, imagino Jabez em pé diante de um imenso portão, fixado a 2 muros, cuja altura alcança o céu, oprimido pelo peso da tristeza de seu passado e da sua melancolia de seu presente. A única coisa que ele consegue ver diante de si é a impossibilidade, um final nada feliz. Porém, levantando as suas mãos aos céus, ele clama: Pai, meu Pai, por favor, abençoa-me. E Senhor, quero pedir-te que me abençoes muito. Logo após a última palavra, inicia-se a transformação. Ele ouve um forte estalo. Depois o ranger das dobradiças, enquanto o imenso portão começa a se afastar dele, abrindo-se num enorme arco. Ali, estendendo-se até o horizonte, estão os campos repletos de bênçãos. E Jabez dá o passo inicial rumo a uma nova vida. Bênçãos não se jogam fora. Antes de sermos capazes de pedir a bênção de Deus com total confiança, precisamos de uma compreensão clara do que esta palavra significa. Ouvimos as palavras bênção e abençoar em todos os púlpitos. Pedimos que Deus abençoe os missionários, as crianças e a comida que estamos prestes a comer. É costume de alguns pedirem bênção dos pais ou dos avós. Não é à toa que o significado da palavra bênção tenha se transformado em algo tão vago e inócuo quanto à expressão bom dia. Não é de admirar que os cristãos de hoje não estejam à busca de bênçãos, não sabem o que significa. Abençoar no sentido bíblico significa pedir ou conceder um favor sobrenatural. Ao clamarmos pela bênção de Deus, não estamos pedindo aquilo que poderíamos conseguir pelo nosso próprio esforço. Estamos clamando pela maravilhosa e ilimitada bondade que apenas Deus tem de conhecer e de nos conceder. É a este tipo de riqueza que o escritor de Provérbios se refere. A bênção do Senhor é a base da verdadeira riqueza, pois não traz tristezas e preocupações. Provérbios 10, 22. Observe um aspecto fundamental no pedido de Jabez. Ele deixou inteiramente nas mãos de Deus a natureza da bênção, onde, quando e como ela seria dada a Jabez. Esse tipo de confiança radical nas boas intenções de Deus para conosco não tem nada em comum com a doutrina da prosperidade. Ela prega que você deve pedir a Deus uma Mercedes, um salário milionário ou algum outro sinal exterior que possa significar que você encontrou um meio de fazer seu pé de meia através de uma conexão especial com Deus. Ao contrário, a bênção de Jabez é muito definida. Pede a Deus que Ele nos dê exatamente aquilo que Ele tem reservado para nós. Quando buscamos a bênção de Deus como valor máximo para a nossa vida, estamos nos jogando de corpo inteiro no rio da vontade de Deus, de seu poder e de seu propósito para nós. Todas as demais necessidades se tornam secundárias diante daquilo que realmente queremos. Ficar totalmente imersos naquilo que Deus está tentando fazer em nós, através de nós e ao nosso redor, para a sua glória. Permita-me falar-lhe de um legítimo subproduto da busca sincera pela bênção de Deus. A sua vida será marcada por milagres. Como posso saber? Porque Deus nos promete e tenho visto estas coisas acontecerem em minha própria vida. O poder que Deus tem de realizar grandes coisas, de repente, não encontra mais obstáculos em você. Você está caminhando na direção do Senhor, está orando exatamente por aquilo que Ele deseja. De repente, as forças desimpedidas do céu começam a realizar a perfeita vontade de Deus através de você. E você será o primeiro a perceber isto.
Mas há um problema. Seu João vai para o céu. Suponha que Deus quisesse enviar-lhe 23 bênçãos hoje, mas você acabou recebendo apenas uma delas. Qual seria a razão? Conta-se uma pequena história na qual seu João morreu e foi para o céu. Pedro o aguardava junto aos portões para levá-lo a um passeio. Ali, no meio do esplendor das ruas de ouro, das mansões celestiais e dos coros de anjos, seu João observa um prédio bastante estranho. Para ele, aquilo se parecia com um enorme armazém. Não tinha janelas e havia apenas uma porta. Porém, quando ele pede para entrar, Pedro hesita um pouco. Olha, acho que você não quer ver o que existe lá dentro, diz o apóstolo ao recém-chegado. Mas por que deveriam existir segredos no céu? Fica pensando o seu João. Que surpresa tão grande poderia me esperar ali? Quando o passeio oficial termina, seu João continua pensando naquele edifício e pede novamente para ver o que há lá dentro daquela estrutura. Pedro finalmente cede. Quando o apóstolo abre a porta, seu João quase o atropela em sua ânsia de desvendar aquele mistério. Percebe que o prédio tem corredores e mais corredores com prateleiras do chão ao teto, cada uma delas repleta de caixas brancas amarradas com fitas vermelhas. Estas caixas têm nomes escritos nelas, nota seu João, pensando em voz alta. Então se vira para Pedro e pergunta: há alguma coisa com seu nome? Sim, responde o apóstolo. Pedro tenta levar seu João para fora do prédio. Francamente, seu João, diz Pedro, acho que se eu fosse o senhor. Mas seu João já está bem próximo do corredor J, procurando a sua caixa. Pedro vai seguindo atrás, balançando a cabeça. Ele alcança seu João no momento exato em que este já puxou a fita de sua caixa e está quase tirando a tampa. Ao olhar o interior da caixa, seu João reconhece o conteúdo instantaneamente. Deixa escapar um enorme suspiro, semelhante aos muitos que Pedro já escutara tantas outras vezes. A caixa continha todas as bênçãos que Deus queria ter dado ao seu João enquanto ele estava na terra. Mas seu João nunca pedira. Pedi, prometeu-nos Jesus, e dar-se-vos-á, Mateus 7,7. Nada tendes, porque não pedis, Tiago 2,4. A bondade de Deus não tem limites. Mas se ontem você não pediu a sua bênção, então você não recebeu aquilo que poderia ter ganhado. É este o problema. Se você não pede a bênção de Deus, deixará de receber aquelas que são concedidas apenas mediante um pedido. Da mesma forma que um pai se sente honrado por ver um filho pedindo sua bênção, nosso Pai se agrada em atender generosamente quando a bênção dele é tudo o que você mais quer. Abençoar faz parte da natureza de Deus. Talvez você ache que seu nome também é um sinônimo de dor ou problema, que a herança recebida de sua família são dívidas. Você não se considera um candidato a bênçãos. Ou quem sabe você é um daqueles cristãos que acham que, uma vez salvos, as bênçãos de Deus caem sobre a sua cabeça como uma chuva regular, numa frequência determinada e constante, independentemente daquilo que você faça. Não é necessário nenhum esforço adicional. Também é possível que você tenha optado por um modelo de contabilidade espiritual. Em sua conta de bênçãos, você possui uma coluna para depósitos e outra para saques. Deus tem sido por demais bondoso com você nos últimos tempos? Então você conclui que não deve esperar muito menos pedir, que Deus credite algumas bênçãos em sua conta. Você pode até achar que ele deveria ignorá-lo por algum tempo, ou talvez fazer alguns saques enviando algumas provações sobre a sua vida. Esse tipo de pensamento é pecado, além de se constituir numa armadilha. Quando Moisés disse a Deus no Monte Sinai: rogo-te que me mostres a tua glória, Êxodo 33, 18, ele pediu uma compreensão mais íntima de Deus. Como resposta, Deus descreveu a si mesmo como Senhor,
Senhor Deus compassivo, clemente, longânimo e grande em misericórdia e fidelidade. Êxodo 34, verso 6. Incrível! A própria natureza de Deus é ter bondade com tamanha abundância que ela transborda sobre nossas vidas indignas. Se você pensa que Deus não é assim, peço que mude a sua maneira de pensar. Sugiro que você se comprometa a pedir todos os dias que Deus o abençoe muito. A liberalidade de Deus é limitada somente por nós, não por seus recursos, poder ou disposição de dar. Jabez foi abençoado simplesmente porque se recusou a deixar algum obstáculo, alguma pessoa ou alguma opinião se colocar num patamar superior à natureza de Deus. Faz parte da natureza de Deus nos abençoar. Sua bondade em registrar a história de Jabez na Bíblia é uma prova de que o que importa não é quem você é, nem aquilo que seus pais decidiram que você fosse, nem qual é o seu destino. O que realmente importa é saber quem você quer ser e pedir isto. Através de uma simples e confiante oração, você pode mudar todo o seu futuro. Você pode mudar aquilo que vai acontecer no próximo minuto de sua vida. Vivendo de maneira abundante e me alargues as fronteiras. A parte seguinte da oração de Jabez, um apelo por maiores fronteiras, é aquela em que você pede a Deus que engrandeça sua vida, de modo que você possa causar maior impacto para Ele. A partir desse contexto e dos resultados da oração de Jabez, podemos ver que havia mais em seu pedido do que um simples desejo de possuir mais terras. Ele queria mais influência, maior responsabilidade e mais oportunidades para deixar uma marca para o Deus de Israel. Dependendo da versão do texto bíblico que você esteja lendo, a palavra fronteiras também pode ser traduzida por termos ou terras. Para Jabez e seus contemporâneos, esta palavra carregava grande força emocional. Ela falava de um lugar que pertencia a alguém e onde havia muito espaço para crescer. Na época de Jabez, a história israelita mais recente incluía a conquista de Canaã por Josué e a repartição da terra prometida em extensas áreas de terra para cada tribo. Quando Jabez clamou a Deus, alarga as minhas fronteiras, ele observou seu contexto e concluiu, eu não nasci para ter só isso. Como fazendeiro ou criador, ele olhou para o patrimônio que sua família lhe havia dado, correu os olhos pelas cercas, visitou os marcos de sua propriedade, calculou o potencial de tudo aquilo e tomou uma decisão. Toma tudo aquilo que colocares sob o meu cuidado, Senhor, e aumenta-o para a tua glória. Se Jabez trabalhasse em Wall Street, é possível que ele tivesse feito a seguinte oração. Senhor, aumenta o valor da minha carteira de investimentos. Normalmente cito este tipo de posicionamento ao falar com presidentes de empresas, quando executivos cristãos me perguntam: é válido pedir a Deus mais sucesso nos negócios? Minha resposta sempre é: certamente que sim. Se você estivesse tocando seu negócio de acordo com os princípios bíblicos, não apenas é certo pedir mais, como o próprio Deus está esperando que você peça. Seu negócio é o território, as fronteiras que Deus lhe confiou. Ele quer que você o aceite como uma oportunidade significativa de tocar vidas de pessoas, a comunidade empresarial e o próprio mundo, para a glória do Senhor. Pedir ao Pai Celestial o incremento de seus negócios só traz alegria de Deus. Suponhamos que Jabez fosse uma esposa e mãe. Sua oração teria sido assim: Senhor, incrementa minha família, favorece meus relacionamentos familiares, multiplica para a tua glória a influência no meu lar. Sua casa é a arena mais poderosa da face da terra para mudar uma vida para Deus.
porque o Senhor não desejaria que você fosse poderosa para Ele. Independente de qual seja a sua vocação, o ponto alto da oração de Jabez, no qual ele pede fronteiras mais amplas, deve soar como algo assim: Ó Deus e Rei, peço-te que expandas as minhas oportunidades e meu impacto de tal maneira que eu possa alcançar mais vidas para a tua glória. Permita-me fazer mais para ti. Quando você orar assim, as coisas certamente começarão a esquentar, alterando as fronteiras. Há alguns anos, durante um seminário de uma semana numa grande universidade cristã da Califórnia, desafiei os alunos a fazerem a oração do Jabez, pedindo mais bênçãos e maior influência. Sugeri que o corpo discente de mais de 2.000 alunos estabelecesse um objetivo ministerial digno da importância daquela escola. Por que não olhar para o globo e escolher uma ilha? Sugeri. Depois de escolher o lugar, reúnam um grupo de alunos, fretem um avião e conquistem a ilha para Deus. Alguns alunos riram, os outros questionaram a minha sanidade, mas quase todo mundo ouviu e insisti. Tinha viajado à ilha de Trindade e constatado a carência do lugar, e por isso disse a eles: Vocês podem pedir Trindade para Deus e também um DC-10. Ninguém comprou a ideia. Mesmo assim, o desafio deu início a uma agitada conversa. Vi que a maioria dos alunos estava ansiosa por fazer alguma coisa significativa com seus talentos e com o seu tempo disponível, mas estavam inseguros sobre como começar. Normalmente, eles faziam questão de relatar a sua falta de habilidade, de dinheiro, de coragem, de oportunidade. Passei a maior parte daquela semana fazendo-lhes uma pergunta: Se o Deus do céu o ama infinitamente e quer que você esteja diante dele a cada instante, e se você sabe que o céu é um lugar muito melhor para você, então por que será que o Senhor deixou você aqui na Terra? Expus a cada aluno que encontrava o que eu achava ser uma resposta bíblica para aquela questão. Você está aqui porque Deus quer que você alargue as suas fronteiras, conquistando novos territórios para Ele, talvez uma ilha, e alcançando pessoas em nome dele. Deus estava operando. Uma semana depois de voltar para casa, recebi uma carta de um aluno chamado Warren. Ele e seu amigo Dave tinham decidido desafiar o poder de Deus e pedir que os abençoasse e alargasse suas fronteiras. Eles oraram especificamente que Deus lhes desse a oportunidade de testemunhar ao governador daquele estado naquele final de semana. Jogaram seus sacos de dormir no porta-malas do Plymouth Valiant do ano de 1963 de Warren e viajaram mais de 600 quilômetros até a capital do estado e foram bater na porta do governador. A carta prossegue assim: Veja o que tinha acontecido até a noite de domingo, quando voltamos de Sacramento. Havíamos testemunhado de nossa fé a dois frentistas de um posto de gasolina, a quatro seguranças, ao chefe da Guarda Nacional dos Estados Unidos, ao diretor do Departamento de Saúde, Educação e Ação Social do Estado da Califórnia, ao chefe da Polícia Rodoviária da Califórnia, à secretária do governador e, por fim, ao próprio governador. Estamos agradecidos e assustados, feito crianças, com o crescimento que Deus nos tem dado. Obrigado mais uma vez por seu desafio. Isso foi só o começo. Nas semanas e meses que se seguiram, uma visão de fronteiras mais largas varreu o campus. No outono, um aluno, orientado por Warren e Dave, já havia montado um grande projeto missionário para o verão seguinte, chamado Operação Jabez. Seu objetivo: reunir um grupo de alunos autossustentados, fretar um avião e, adivinhe, voar para a Ilha de Trindade para um ministério de verão. E foi exatamente isso que eles fizeram. O grupo foi composto de 126 alunos e professores. Quando levantou o voo de Los Angeles,
A Operação Jabez já contava com grupos prontos para ministrar mediante dramatizações, construção, escola bíblica de férias, música e visitação. Nas palavras do reitor da universidade, a Operação Jabez foi o mais bem-sucedido ministério estudantil da história daquela entidade. Dois alunos pediram que Deus lhes alargasse as fronteiras e Deus atendeu. Uma pequena oração refez um mapa e impactou a vida de milhares de pessoas. Acho que este é o meu compromisso. A oração de Jabez é um pedido revolucionário. Assim como é muito raro ouvir alguém orando, Deus, abençoa-me. Também é difícil presenciar a súplica de alguém que diz, Deus, dá-me um ministério maior. A maioria de nós acha que nossas vidas já estão ocupadas demais. Porém, quando você começa a orar pela fé, pedindo mais ministério, coisas impressionantes vão acontecer. À medida que suas oportunidades crescerem, sua capacidade e seus recursos sobrenaturais se expandirão. Não demora muito e você começará a perceber o prazer que Deus tem em seu pedido e a urgência que Ele tem de fazer grandes coisas em você e através de você. As pessoas vão bater na nossa porta ou se assentar na mesa do lado. Começarão a dizer coisas que vão surpreender até a elas mesmas. Pedirão alguma coisa, elas não estarão bem certas do que é e vão esperar a sua resposta. Chamo esses encontros de compromissos de Jabez. Lembro-me da primeira vez que orei pedindo um desses compromissos. Foi num lugar surpreendente, a bordo de um navio na costa da Turquia. Eu estava viajando sozinho, avaliando uma empresa especializada em levar grupos para fazer turismo no Mediterrâneo, seguindo os passos da igreja primitiva. Passamos dias maravilhosos a bordo daquele navio, com tempo suficiente para me dedicar a diversos projetos. Mas com o passar dos dias, fui me sentindo solitário. Na manhã em que ancoramos em Patmos, a ilha onde João escreveu o livro do Apocalipse, cheguei ao fundo do poço. Em vez de seguir o roteiro turístico, caminhei pelas ruas daquele pequeno porto conversando com Deus. Senhor, sinto saudades de casa, estou fraco, dizia eu, mas quero ser o teu servo, mesmo aqui. Alarga as minhas fronteiras, manda-me alguém que precisa de mim. Numa pequena praça, encontrei um restaurante com mesas nas calçadas. Sentei-me e pedi uma xícara de café. Poucos minutos depois, ouvi a voz de um homem atrás de mim. Você está no navio de cruzeiro? Olhei para trás e vi um jovem caminhando na minha direção. Sim, estou, eu disse. E você? Ele me disse que era americano e que vivia na ilha. Perguntou se poderia sentar-se ali. Seu nome era Terry. Poucos minutos depois, ele já estava me contando a sua história. De acordo com o que ele me contou, seu casamento estava à beira de um penhasco. Na verdade, aquele dia era o fim de tudo. Sua esposa dissera que partiria à noite. Você sabe o que eu estava pensando naquele momento, não é? Tá bom, senhor. Acho que este é o meu compromisso de hoje. Eu o aceito. Você quer que a sua esposa vá embora? Perguntei. Ele me disse que não. Posso sugerir-lhe algumas coisas? Ofereci-me. Quando ele disse sim, soube que era a confirmação dada pelo Senhor de que aquela seria mais uma das experiências de Jabez. Passei uma hora conversando sobre vários aspectos e princípios bíblicos para um casamento feliz. Terry nunca ouvira falar de nenhum deles. Quando eu já estava acabando, Terry estava tão ansioso para ter uma oportunidade de colocar aquelas ideias em prática que pulou da cadeira e ficou em pé na minha frente. Terry, disse eu, quero ouvir notícias de como foram as coisas entre você e sua esposa hoje. Aconteça o que acontecer, venha até o navio antes de partirmos e me conte, ok? Terry concordou, despediu-se e partiu. Naquela noite, todos voltaram ao navio. Eu estava no convés, esperando alguma coisa. Ainda me sentia solitário, um pouco frustrado, e comecei a pensar o que se passara no coração de Terry naquele café.
quando o capitão ordenou que se desse o último apito, anunciando a nossa partida, fui até a proa onde a tripulação estava ocupada, mexendo com as amarras do navio. E ali, correndo atrás de nós, pela costa, vinha um casal de mãos dadas. Quando chegaram perto o suficiente para me verem na balaustrada, começaram a gritar: "Funcionou! Funcionou! Vamos ficar juntos!" Durante o resto da viagem, fiquei tão contente com o que Deus havia feito que senti como se estivesse flutuando pelas águas, sem precisar do navio. Deus havia marcado um compromisso na agenda daquele jovem para que pudesse se encontrar comigo. Começamos a nos aproximar a partir do momento em que orei, pedindo ao Senhor, pedindo por uma vida mais ampla para o seu serviço, vivendo conforme a matemática de Deus. Independentemente de quais sejam nossos dons, nossa formação ou a nossa vocação, o chamado que recebemos de Deus é para realizar a sua obra aqui na Terra. Se quiser, pode chamar a isso de viver a sua fé em prol dos outros. Pode chamá-lo de ministério. Também pode chamá-lo de expediente diário do cristão. Seja qual for o nome que você lhe dê, a verdade é que Deus está procurando pessoas que queiram fazer mais. Pois com tristeza o que vemos é que a maioria dos cristãos parece se recusar a viver neste nível de bênção e influência. Para a maioria de nós, a relutância provém de números certos, mas numa aritmética totalmente errada. Veja o um exemplo. Quando determinamos o tamanho do território que Deus tem em mente para nós, temos em nosso coração uma conta que se soma mais ou menos assim: minhas habilidades, mais minha experiência, mais meu treinamento, mais minha personalidade e aparência, mais meu passado, mais minhas expectativas pessoais, iguais a território a mim reservado. Não importa quantos sermões já tenhamos ouvido sobre o poder que Deus tem de trabalhar através de nossas vidas, nós simplesmente encobrimos a pequena palavra através. É claro que dizemos que nosso desejo é que Deus trabalhe através de nós, mas o que realmente queremos dizer não é através, mas normalmente por ou associado a nós. Mas o lembrete que Deus nos dá é o mesmo que ele deu aos judeus quando estes voltaram do cativeiro para uma terra dizimada. Não por força, nem por poder, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Zacarias 4, verso 6. Nosso Deus é especializado em trabalhar através de pessoas comuns que creem num Deus sobrenatural, que vai cumprir a sua obra através delas. O que ele está esperando é o convite. Isso quer dizer que na matemática de Deus, a equação seria mais ou menos assim: minha disposição e minhas fraquezas, mais a vontade e o poder sobrenatural de Deus é igual a meu território expandido. Quando você começa a pedir com sinceridade, a implorar mesmo por mais influência e responsabilidade, para com isso honrar a Deus, o Senhor vai colocar oportunidades e pessoas em seu caminho. Você pode confiar que ele nunca vai mandar alguém a quem você não possa ajudar através da orientação e da força do Senhor. Não raro você sentirá medo ao começar a apossar-se de novo território para Deus, mas também vai experimentar uma enorme emoção ao sentir Deus conduzi-lo em suas atividades. Você será como João ou Pedro, a quem foram dadas as palavras a serem ditas no momento oportuno. Certo dia, em resposta à oração de Darlene por um ministério mais amplo, uma vizinha que mal conhecíamos bateu à nossa porta. "Senhora", disse ela em meio a lágrimas, "meu marido está morrendo e eu não tenho ninguém para conversar. A senhora pode me ajudar?" Fronteiras mais amplas, um compromisso a cumprir. Há pouco tempo, numa viagem de trem que atravessava o país, orei novamente para que Deus pudesse alargar as minhas fronteiras. Enquanto estava no vagão restaurante, pedi ao Senhor que me enviasse alguém que estivesse precisando do Senhor.
Uma mulher se sentou à mesa e disse que precisava me fazer uma pergunta. Ela sabia meu nome, mas pouca coisa a meu respeito. Parecia muito agitada. O que posso fazer pela senhora? Perguntei. Tenho medo do anticristo, respondeu ela. Por 50 anos tenho vivido com o pavor de não ser capaz de reconhecê-lo quando ele surgir, de ser enganada por ele e de receber a marca da besta. Esta pergunta direta e objetiva de uma mulher que eu nunca mais verei na vida me levou a ter uma conversa com ela de modo a promover uma maravilhosa libertação espiritual em sua vida. Seu assento na primeira fila. Orar por fronteiras alargadas é nada menos que pedir um milagre. Um milagre é uma intervenção divina que provoca um evento que normalmente não ocorreria. Foi exatamente isso e nada menos que Jabez precisou para transcender seu nome e mudar a sua situação. Você acredita que milagres acontecem hoje em dia? Muitos cristãos que conheço não creem. Digo a eles que um milagre não precisa romper as leis naturais para ser considerado um evento sobrenatural. Ao acalmar uma tempestade, Cristo não descartou uma lei natural. A tempestade terminaria por si só eventualmente. O que ele fez foi mudar a condição do tempo. Quando Elias orou para que parasse de chover, Deus dirigiu o ciclo natural de seca e chuva. Do mesmo modo, os poderes divinos de operar milagres estavam claramente em evidência quando, ao saber das necessidades de Terry, Deus nos colocou juntos na ilha de Patmos. Assim também Deus operou quando permitiu que eu conversasse com aquela mulher no trem. Os milagres mais emocionantes em minha vida aconteceram quando fiz a Deus o audacioso pedido de expandir muito o seu reino. Você não precisa de Deus para dar pequenos passos. É quando você se entrega a Deus e se coloca no centro dos planos dele para este mundo, que estão acima de nossa capacidade de executá-los. E quando implora a Deus dizendo: Senhor, usa-me, dá-me um ministério para ti. Que os verdadeiros milagres são desencadeados. É neste momento que os céus enviam anjos, recursos, força e as pessoas de que você precisa. Sou testemunha disso. Vi isso acontecer centenas de vezes. Deus sempre intervém quando você coloca as prioridades dele acima das suas. Se você orar ao Senhor pedindo o alargamento de suas fronteiras, com certeza você vai reconhecer a sua resposta divina. Você terá um assento na primeira fila de um grande espetáculo, uma vida cheia de milagres. O toque da grandeza. Que seja comigo a tua mão. E agora? Você avançou rápido demais e deu de cara com a dura realidade. Você é incapaz de manter a vida que acabou de alcançar. Depois de ousarem pedir por um ministério mais amplo, muitos vacilaram neste ponto de sua transformação espiritual. Eles receberam bênçãos numa escala que jamais imaginaram ser possível. Viram Deus ampliar os limites de sua influência e das suas oportunidades. Mas, de repente, o vento que soprava sob suas asas parou. Desamparados, eles começaram a cair em queda livre. Isto lhe parece familiar? Talvez as novas oportunidades que surgiram na empresa parecem exigir recursos que você não possui. É possível que os adolescentes que começaram a se reunir em sua casa estejam influenciando negativamente a sua família num nível mais profundo que a sua influência positiva sobre a vida deles. Talvez as oportunidades ministeriais que você pediu e que finalmente lhe foram dadas parecem exigir uma pessoa com habilidades muito superiores às suas. Você recebeu um cesto repleto de bênçãos de Deus, marchou rumo ao novo território e tropeçou diante das circunstâncias esmagadoras. Quando os cristãos se veem nesse tipo de enrascada, frequentemente se sentem amedrontados, enganados, abandonados e um pouco irados. Foi o que aconteceu comigo. Buscando poder.
Eu caí em queda livre. Senti-me fraco e fora de controle, muito diferente de como um líder deve se sentir. E a maior parte do tempo, tudo que eu podia ver era o chão chegando cada vez mais perto. Isso aconteceu no começo da minha aventura ministerial, quando as portas se escancararam diante de possibilidades fabulosas na organização cristã que eu dirijo, a Caminhada Bíblica. Não conseguia me livrar da sensação de que eu era a pessoa errada para o trabalho. Profundamente desnorteado, decidi buscar o conselho de um homem mais experiente e maduro, John Mitchell. Estava na casa dos 80 anos naquela época. Nascera em Yorkshire, na Inglaterra, e era um grande professor de Bíblia e pai espiritual de milhares de pessoas. Contei-lhe o que pensava ser a direção de Deus para mim e confessei-lhe meu problema. Ainda tentava descrever a minha crise em detalhes quando ele me interrompeu. Meu filho, disse ele com um sotaque característico, esse sentimento do qual você está fugindo se chama dependência. Significa que você está caminhando com o Senhor Jesus. Fez uma pausa para que eu pudesse digerir o que ele acabara de dizer e continuou. A verdade é que no momento em que você não estiver se sentindo dependente, estará deixando de viver verdadeiramente pela fé. Não gostei do que acabara de ouvir. Dr. Mitchell, o senhor está dizendo que essa sensação de incapacidade é de fato o que eu devo sentir? Certamente que sim, meu jovem, disse-me ele todo sorridente. É exatamente isso. É assustador e totalmente emocionante, não é? Na condição de filhos e filhas de Deus, eleitos e abençoados por Ele, devemos arriscar algo tão ousado que o fracasso é garantido, a não ser que Deus intervenha. Reserve alguns instantes para meditar em oração e tentar compreender até que ponto esta verdade se opõe a tudo quanto você escolheria humanamente. Isso vai contra o bom senso, contradiz a sua experiência anterior, parece desconsiderar seus sentimentos, seu treinamento e sua necessidade de se sentir seguro. Conspira para que você acabe parecendo um tolo e um fracassado. Mas é este o plano de Deus para os seus mais honrados servos. Temos de admitir que os grandes heróis da vida parecem desconhecer o conceito de dependência, mas eu e você fomos feitos para ela. Depender de Deus transforma em heróis pessoas comuns como eu e você e Jabez. Como? Somos forçados a clamar, como Jabez fez em seu terceiro apelo. Que seja comigo a tua mão. Através deste clamor, desencadeamos o poder de Deus para realizar a sua vontade e demonstrar a sua glória por meio de todas aquelas aparentes impossibilidades. Observe que Jabez não começou sua oração pedindo que a mão de Deus estivesse sobre ele. Àquela altura, ele ainda não tinha consciência dessa necessidade. As coisas ainda estavam sob seu controle. Seus riscos e os temores a eles inerentes eram mínimos, mas quando suas fronteiras começaram a se alargar e tarefas proporcionais ao tamanho do reino de Deus começaram a se colocar diante dele, Jabez sabia que precisava de uma mão divina e rápido. Ele poderia ter desistido ou tentado continuar por esforço próprio. Em vez disso, ele orou. Se buscar as bênçãos de Deus é nosso mais elevado ato de adoração, e se pedir para fazer mais para Deus é nossa maior ambição, requerer que a mão de Deus esteja sobre nós é a nossa escolha estratégica para que as grandes coisas que Deus está fazendo em nossas vidas se perpetuem e continuem a florescer. É por isso que podemos chamar a mão de Deus sobre nós de o toque de grandeza. Você não se torna grande, você se torna dependente da forte mão de Deus. As necessidades que você coloca nas mãos do Senhor se transformam em oportunidades ilimitadas. Deus se engrandece através de você. Uma escada até as nuvens. Certo dia, Darlene e eu fomos a um enorme parque urbano no sul da Califórnia com nossos filhos, na época pré-escolar.
era o tipo de parque que faz um homem crescido desejar voltar a se tornar criança. Havia balanços, labirintos, gangorras, mas o mais emocionante eram os escorregadores. Não apenas um, mas três. Um pequeno, um médio e um grande. David, que na época tinha 5 anos, correu como uma bala na direção do pequeno. Por que você não desce com ele? Perguntou Darlene. Mas eu tinha outra ideia. Vamos esperar e ver o que acontece, disse eu. Assim relaxamos no banco próximo e ficamos observando. David subiu depressa ao topo do escorregador menor, acenou para nós com um enorme sorriso nos lábios e deslizou rapidamente. Sem hesitação, ele resolveu partir para aquele de tamanho médio. Começou a subir a escada e, na metade do trajeto, olhou para mim. Virei o rosto. Ele analisou as opções por alguns instantes e cuidadosamente começou a descer, degrau por degrau. Querido, você precisa ir até lá e ajudá-lo, disse minha esposa. Ainda não, respondi, na esperança de que minha piscada de olho pudesse dizer a ela que não estava sendo descuidado com o menino. David ficou alguns minutos na base do escorregador, olhando outras crianças subirem, escorregarem e correrem de volta para subir de novo. Finalmente decidiu. Criou coragem, subiu e escorregou para baixo. Na verdade, fez isto 3 vezes, sem olhar para nós. Então vimos nosso filho encarar o maior escorregador de todos. Nesse momento, Darlene estava ansiosa. Bruce, acho que ele não deveria ir naquele escorregador sozinho. Concordo, respondi claramente, mas acho que ele também não vai querer fazer isso. Vamos ver. Quando chegou ao pé do escorregador, ele gritou: Papai! Mas eu olhei novamente para o outro lado, fingindo não tê-lo ouvido. Ele deu mais uma olhada na escada. Em sua imaginação infantil, aquela escada deveria chegar até as nuvens. Ficou olhando um adolescente descer voando. Então, enfrentando seu medo, ele decidiu tentar. Passo a passo, uma mão após a outra, devagar, David avançou escada acima. Antes da metade da escada, ele de repente congelou. Naquele momento, o adolescente já estava atrás dele e gritou para que ele subisse logo. Mas David não podia, não conseguia nem subir, nem recuar. Ele havia chegado ao ponto do evidente fracasso. Corri para ele e perguntei na base da escada: Tudo bem, filho? Ele olhou para mim, tremendo, mas segurando a escada com forte determinação. Ele tinha uma súplica na ponta das línguas: Papai, desce comigo. O adolescente estava perdendo a paciência, mas eu não queria deixar a oportunidade passar. Por que, filho? Perguntei-lhe, olhando atentamente para o seu pequeno rosto. Não consigo fazer isso sem você, papai, disse ele tremendo. É muito grande para mim. Estiquei-me o mais que pude para alcançá-lo e o levantei em meus braços. Então subimos juntos aquela longa escada até as nuvens. Chegando no topo, coloquei meu filho entre as minhas pernas e o segurei com força. Então descemos o escorregador gigante, rindo e gritando por todo o trajeto. Sua mão, seu espírito. As mãos de nosso pai são assim. Você diz a ele: Pai, faze isto em mim, pois eu não posso fazê-lo sozinho. É grande demais para mim. E você sai dando passo de fé para fazer e dizer coisas que só poderiam vir das mãos de Deus. Depois de tudo, seu espírito clamará: Foi Deus quem fez isso e ninguém mais. Deus me conduziu, deu-me as palavras, deu-me o poder, e isto é maravilhoso. Não há nada melhor do que viver nessa dimensão sobrenatural. O poder de Deus sobre nós, em nós e movendo-se através de nós é exatamente o que transforma dependência em inesquecíveis experiências de plenitude. Não que por nós mesmos sejamos capazes de pensar alguma coisa, disse Paulo, como se partisse de nós. Pelo contrário, a nossa suficiência vem de Deus, o qual nos habilitou para sermos ministros de uma nova aliança. 2 Coríntios 3, versos 5 a 6. Por mais trágico que isso possa parecer, a mão do Senhor é tão raramente experimentada, e até mesmo por cristãos maduros, que eles não sentem falta dela, nem impedem a sua atuação.
Eles mal sabem que ela existe. Pensam nela como algo reservado aos profetas e apóstolos, e não é para eles. Quando essas pessoas enfrentam a perspectiva do fracasso, a sua tendência é chegar à errônea conclusão. Fui longe demais, acabei chegando ao lugar errado. Já que cheguei ao fim de meus recursos, a melhor coisa é sair rápido. Jabez, ao contrário, estava tão certo de que a mão de Deus sobre ele era necessária para alcançar as bênçãos, que foi incapaz de imaginar uma vida honrada sem ela. Vamos analisar em mais detalhes o significado de sua oração. A mão do Senhor é um termo bíblico para expressar o poder e a presença de Deus na vida do seu povo. Josué 4, 24 e Isaías 59, 1. Em Atos, o sucesso fenomenal da igreja primitiva foi atribuído a uma coisa: a mão do Senhor estava com eles, e muitos crendo se converteram ao Senhor. Atos 11, 21. Uma descrição mais específica do Novo Testamento sobre a mão de Deus é o encher-se do Espírito Santo. O crescimento da igreja deve seu poderoso testemunho tanto à necessidade quanto à disponibilidade da mão de Deus para realizar as coisas de Deus. Considere a progressão natural que parte de mais bênçãos para maiores fronteiras e em seguida para a necessidade de poder sobrenatural. Quando Jesus deu a seus discípulos a grande comissão, ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, e eis que estou convosco todos os dias. Mateus 28, 19. Estava-lhes outorgando tanto uma bênção incrível quanto uma tarefa impossível. Ir a todas as nações e pregar? Desastre à vista. Afinal, ele estava escalando pessoas não confiáveis e covardes como Pedro, que já haviam provado que até uma menina próxima a uma fogueira poderia fazê-lo negar ter conhecido Jesus. No entanto, ao enviar o Espírito Santo, Atos 1:8, Jesus tocou aqueles cristãos comuns com um toque de grandeza. Você notará de fato que a frase presente no relato de Lucas, cheios do Espírito Santo, frequentemente está ligada a uma consequência. Eles falavam com intrepidez. Apenas Deus, trabalhando através deles, poderia executar os milagres e as conversões em massa que se seguiram. Ao pedirmos a poderosa presença de Deus, como Jabez e a igreja primitiva fizeram, também veremos resultados tremendos que podem ser explicados somente como vindos da mão de Deus. O que mais me surpreende sobre a igreja primitiva é que os cristãos buscavam continuamente serem cheios de Deus. Veja Atos 4, 23. Eram conhecidos como uma comunidade que passava horas e até mesmo dias em oração juntos, esperando em Deus e pedindo seu poder. Eles ansiavam por receber mais da mão de Deus, um preenchimento espiritual renovado do poder de Deus que poderia transformar um fracasso certo e iminente em um milagre, fazendo com que tarefas impossíveis fossem realizadas. Paulo instruiu os cristãos de Éfeso a fazer disso uma prioridade, para que sejais tomados de toda a plenitude de Deus. Efésios 3:19. Com este fim em mente, Paulo orou para que Deus os abençoasse e os fortalecesse mediante o seu Espírito. Efésios 3:16. Quando foi a última vez que sua igreja se reuniu e pediu para ser cheia do Espírito Santo? Qual foi a última vez que você orou com frequência e fervor, dizendo: Ó Senhor, coloca tua mão sobre mim, enche-me com teu Espírito Santo? A rápida disseminação das boas novas no mundo romano não poderia ter acontecido de outra maneira. 12 adolescentes e um ovo que desaparecia. Há muitos anos, quando eu servia como jovem pastor numa grande igreja de Nova Jersey, 12 adolescentes me provaram que a mão de Deus está disponível a todo cristão que pede. Escolhemos uma área no subúrbio de Long Island, em Nova York, para desenvolver um projeto missionário durante as férias.
Objetivo: evangelizar a juventude da região em 6 semanas. Optamos por uma estratégia de 3 partes. Começaríamos com estudos bíblicos nos quintais dos lares, mudaríamos para evangelismo na praia à tarde e fecharíamos com cultos noturnos nas igrejas locais. Parece simples, mas não preciso dizer-lhe que a equipe, incluindo o pastor de jovens, sentiu-se sobrepujado pela dimensão da tarefa. Convidamos uma pessoa de Long Island, especialista em Ministério de Crianças, para nos dar algum treinamento. Ele disse à nossa equipe que reunir 13 ou 14 crianças no quintal de uma casa já seria um enorme sucesso. Depois que ele saiu, eu disse baixinho: se não tivermos 100 crianças em cada clube bíblico até o final de semana, vamos considerar o projeto um fracasso. Repentinamente, todos nós tivemos o desejo de nos ajoelharmos em oração. Nunca me esquecerei daqueles garotos sinceros e de suas orações. Senhor, abençoa a gente. Sei que parece loucura, mas dá-me 100 crianças. E, Senhor, pelo teu Espírito, faze algo para a tua glória. Os pais sempre diziam à equipe que o que eles queriam fazer era impossível. E tenho certeza de que eles estavam certos. Mas as coisas começaram a acontecer. 4 das 6 equipes estavam abarrotadas, com mais de uma centena de crianças nas reuniões da primeira semana. Alguns grupos precisaram se mudar para locais maiores, como casas cujos quintais não fossem separados por muros e que pudessem acomodar todas as crianças. Até o final da semana, já havíamos compartilhado as boas novas com mais de 500 crianças, a maioria das quais nunca tinha ido a uma igreja. Se este milagre já não fosse suficiente, a etapa da praia de nosso projeto missionário para Long Island conseguiu ainda mais, ajudada por um pouco de mágica. A verdade é que fui a uma loja de novidades e voltei com um kit de mágica para iniciantes. Aquelas caixas com coisas escritas do tipo: tudo o que você precisa para divertir e impressionar seus amigos. Fiquei acordado até as 3 da manhã aprendendo como fazer um ovo desaparecer. Na tarde seguinte, estávamos promovendo nosso show gratuito de mágica na areia e pedindo a Deus que a sua mão estivesse sobre nós. Nosso público cresceu de uma simples fileira de crianças, deixadas ali por seus pais que queriam alguns minutos de paz, para mais de 150 pessoas em trajes de banho. Mudamos o show, saindo das mágicas para apresentações que contavam histórias bíblicas. Os pais começaram a chegar mais perto. Por fim, grupos de adolescentes começaram a se aproximar e fizeram o grupo crescer, chegando a 250 pessoas no final da tarde. Quando fizemos o apelo no final do show, nada menos do que 30 pessoas revelaram que gostariam de receber a Jesus Cristo como seu Salvador, ali mesmo na praia. Uma vez organizado o ministério na praia, demos início às cruzadas noturnas para jovens nas igrejas locais. Deus abençoou nossos esforços, além de todas as expectativas, mas totalmente de acordo com o escopo de nossa oração de Jabez. Após 6 semanas de incursão, podemos contar 1.200 novos cristãos em Long Island e todos receberam orientação e material de apoio. Aqueles 12 estudantes voltaram para suas vidas confortáveis de classe média, convencidos de que Deus pode fazer qualquer coisa. A primeira mudança ocorreu em sua igreja local, pois eles decidiram orar para que o Espírito Santo agisse em sua própria congregação e trouxesse arrependimento e avivamento. Impossível? De forma alguma. 12 adolescentes e um pastor de jovens viram a mão de Deus agir através da igreja. Quando os membros do projeto missionário compartilharam suas experiências e desafiaram a igreja a pedir mais a Deus, o reavivamento varreu aquela igreja de um modo singular. O toque do Pai. Tal como qualquer pai amoroso no parque, Deus está olhando e esperando que você peça pelo poder espiritual que ele oferece.
Porque quanto ao Senhor, seus olhos passam por toda a terra para mostrar-se forte para aqueles cujo coração é totalmente dele. Segundo Crônicas 16, 9. Perceba que Deus não está fazendo uma varredura na linha do horizonte à procura de gigantes espirituais ou seminaristas talentosos. Deus busca com zelo aqueles que são sinceramente leais a Ele. Nossa parte resume-se em fornecer-lhe um coração fiel. Um simples apelo trará para você e para mim os inexplicáveis feitos do Espírito. Pelo toque divino, você pode experimentar o entusiasmo sobrenatural, a ousadia e o poder. Depende de você. Peça todos os dias o toque do Pai, porque para o cristão, a dependência é apenas um sinônimo de poder. Manter segura a herança e me preserves do mal. Um anúncio de página inteira numa revista mostra um gladiador romano em apuros. Sua espada está caída no chão. O leão furioso está de bote armado com a boca aberta. A multidão no Coliseu, em pé, assiste horrorizada ao gladiador apavorado tentando fugir. No pé da página, lê-se a seguinte frase: "Não é sempre que você pode dar-se ao luxo de ser o segundo colocado." Depois de pedir e receber bênçãos sobrenaturais, influência e poder, Jabez poderia ter imaginado que era capaz de entrar em qualquer arena e enfrentar qualquer leão e vencer. Você poderia pressupor que uma pessoa com a mão de Deus sobre si oraria dizendo: "Protege-me no meio do mal." Mas Jabez sabia que aquele gladiador malfadado não entendia. A melhor estratégia para vencer o leão bravio é manter-se fora da arena. É por isso que a parte final de sua oração trata do pedido para que Deus o mantenha fora da briga e me preserves do mal. O último pedido de Jabez é uma estratégia brilhante, mas pouco entendida, para manter uma vida abençoada. Afinal, à medida que sua vida transcende o comum e começa a conquistar novos territórios para Deus, adivinhe de quem é o terreno que você está invadindo? No capítulo anterior, aprendemos a pedir poder sobrenatural para trabalharmos apesar de nossas fraquezas. Nesse capítulo, rogamos por proteção sobrenatural contra Satanás e contra a capacidade dele de fazer-nos chegar em segundo lugar. Os perigos do sucesso espiritual. É fato comprovado que o sucesso traz consigo grandes oportunidades de fracasso. É só dar uma olhada nos líderes cristãos que caíram em pecado, foram dispensados de seus ministérios e deixaram atrás de si uma enorme quantidade de pessoas abaladas, desiludidas e machucadas. Como alguém já disse, ser abençoado é o maior dos perigos, pois isto tende a anular o nosso senso de dependência de Deus e nos deixa propenso à arrogância. Quanto mais você caminha numa vida cheia de bênçãos sobrenaturais, mais precisa do apelo final da oração de Jabez. Você enfrentará mais ataques dirigidos a você e sua família. Ficará familiarizado com os dardos inflamáveis do inimigo, distração, oposição e opressão, apenas para começar. Na verdade, se sua experiência não for assim, tome cuidado. Nunca me esquecerei de uma conversa que ouvi no seminário entre um aluno e o seu mentor, o professor Howard Hendricks. O aluno estava ansioso por dizer ao Dr. Hendricks como sua vida estava bem. "Na primeira vez em que estive aqui", disse o estudante, "eu estava sendo tão tentado e provado que mal conseguia manter a minha cabeça fora d'água. Mas agora, glória a Deus, a minha vida no seminário está muito tranquila. Não estou sentindo tantas tentações quanto antes." Hendricks, no entanto, ficou preocupado, reação que o aluno não esperava. "Esta é a pior coisa que eu poderia ter ouvido", disse o mentor ao aluno surpreso. "Isso mostra que você não está mais na batalha. Satanás não está mais preocupado com você. Fomos redimidos e convocados para as linhas de frente de batalha.
É por isso que orar para ser preservado do mal é parte tão importante de uma vida abençoada. Assim como muitas outras pessoas, descobri que é justamente após um grande momento de sucesso espiritual que preciso com mais urgência dessa última parte da oração de Jabez. Paradoxalmente, é um momento em que fico mais propenso a olhar para minha fonte de minhas forças de maneira mais errada e perigosa. Anos atrás, tomei um táxi no centro da cidade de Chicago, que me levaria até o aeroporto. Desabei no banco de trás, exausto, depois de uma semana de reuniões no Instituto Bíblico Moody. Deus se manifestara de maneiras impressionantes. Eu tinha pregado todos os dias e aconselhei um grande número de alunos, 76 para ser mais preciso. Registrei tudo no meu diário. Agora, indo para casa, estava física e espiritualmente exaurido. Olhando a esmo para o tráfego, pensei na oração de Jabez. Ó Senhor, orei, não tenho mais forças. Estou completamente exausto em função de tua obra. Não posso lidar com a tentação. Peço-te que me preserves do mal. Quando embarquei no avião, descobri que me deram um assento no meio, o que não era um bom começo para minha viagem. E as coisas foram piorando. O homem ao meu lado sacou uma revista pornográfica. Senhor, pensei que tivéssemos feito um acordo, resmunguei no meu espírito, virando para o outro lado. Mas antes do avião levantar voo, o homem do outro lado tirou de sua pasta outra revista masculina. Naquele momento, eu não estava propenso a pedir que os dois homens mudassem sua leitura. Então fechei os olhos e orei. Não posso lidar com isso hoje. Senhor, por favor, manda este mal embora. De repente, o homem da minha direita reclamou de algo e dobrou sua revista e a colocou de lado. Olhei para ele para ver o que o levara a agir dessa maneira. Nada, até onde pude perceber. Então, o homem à minha esquerda olhou para o outro passageiro, também resmungou e fechou a sua revista. Mais uma vez, não pude enxergar a razão aparente daquela atitude. Estávamos sobre Indiana quando comecei a dar gargalhadas incontroláveis. Os dois me perguntaram o que havia de tão engraçado. Senhores, disse eu, vocês não acreditariam se eu lhes contasse. Brincando de ficar distante. Chegamos agora a uma das fortalezas ocultas de Satanás na vida dos cristãos. Em minha experiência, a maioria dos cristãos parece orar simplesmente pedindo forças para suportar a tentação, pela vitória contra os ataques de nosso feroz inimigo, Satanás. Por alguma razão, não pensamos em pedir que Deus simplesmente nos mantenha longe da tentação e que mantenha o diabo encurralado fora de nossas vidas. Porém, no modelo de oração que Jesus deu a seus discípulos, quase um quarto de suas palavras pedem libertação. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Mateus 6,13. Nada sobre visão espiritual ou poderes especiais, nem uma palavra sequer sobre confrontação. Quando foi a última vez que você pediu a Deus para ficar livre da tentação? Do mesmo modo que Deus quer que você peça mais bênçãos, fronteiras mais amplas e mais poder, Ele deseja ouvir de você seu pedido de afastamento do mal. Sem a tentação, nós não pecaríamos. A maioria de nós enfrenta muitas tentações e, portanto, peca com frequência demasiada, porque não pedimos a Deus que nos conduza para longe da tentação. Portanto, amadurecemos muito quando começamos a nos concentrar menos em derrotar a tentação e mais em evitá-la. Embora tivesse todas as legiões do céu à sua disposição, até mesmo Jesus orou pedindo libertação. Mesmo com sua perspicácia divina, Jesus se recusou a entrar numa discussão com Satanás durante a tentação no deserto, na qual o inimigo lhe fez ofertas sedutoras. À medida que penetramos mais fundo no reino do miraculoso, aprendemos que a guerra mais eficiente contra o pecado é orar para que não tenhamos de lutar contra tentações desnecessárias
e Deus nos oferece seu poder sobrenatural para fazer exatamente isso. Deitando as armas. A arena da tentação normalmente é território inimigo. Não quero dizer com isso que ser tentado é a mesma coisa que pecar. Este é mais um dos enganos de Satanás. O que estou afirmando aqui é que somos levados a expurgar o mal das esferas de nossa experiência subjetiva. Este terreno não é neutro, pois somos criaturas caídas que possuem uma compreensão limitada, como Satanás sabe bem. Neste contexto, até mesmo nossas melhores armas, humanamente falando, podem nos levar à derrota. Considere, por exemplo, as armas da sabedoria, da experiência e dos sentimentos. Sua sabedoria. Ela funciona muito esporadicamente, na melhor das hipóteses, pois a natureza do mal é enganar com um pouco de verdade, não toda a verdade, mas uma parte suficiente para nos deixar em dúvidas. Adão e Eva não eram mais propensos a sucumbir à tentação do que nós somos hoje. A verdade é que eles, ao contrário de nós, eram perfeitos em todos os aspectos e nenhuma de suas necessidades deixou de ser atendida. Satanás abordou a raça humana no ponto mais alto de sua promessa e de seu desempenho e nos destruiu com uma simples conversa amigável. É por isso que, como Jabez, devemos orar pedindo proteção contra o engano. Senhor, afaste-me de cometer os erros nos quais estou mais propenso no momento em que chega a tentação. Confesso que aquilo que julgo ser necessário e inteligente ou pessoalmente benéfico, em geral, é apenas um belo disfarce para o pecado. Assim peço-te que me preserves do mal. Sua experiência. Quanto mais penetramos em novos territórios para Cristo, menos nossos flancos estão protegidos contra os ataques de Satanás. Alguém já disse, o perigo não está em colocar à beira do precipício, mas em estar desatento. Uma pequena tolerância ao orgulho ou à confiança em si mesma pode trazer um desastre. A mais profunda tristeza que constatei na vida de outros cristãos está entre aqueles que experimentam enormes bênçãos, alargaram suas fronteiras, receberam poder e caíram em sérios pecados. Tal como Jabez, devemos orar pedindo que sejamos poupados do julgamento errado. Senhor, afasta-me da dor e da tristeza que o pecado traz. Coloca uma barreira diante dos perigos que eu não posso ver e daqueles que eu acho que posso enfrentar devido à minha experiência, ou orgulho, ou falta de cuidado. Protege-me, Senhor, com o teu poder. Seus sentimentos. Será que compreendemos mesmo quanto nossos sonhos humanos estão longe do sonho que Deus tem para nós? Estamos imersos numa cultura que valoriza a liberdade, a independência, os direitos pessoais e a busca pelo prazer. Respeitamos as pessoas que se sacrificam para conseguir aquilo que querem, mas e quanto a ser um sacrifício vivo? A negar-se a si mesmo? Do mesmo modo como Jabez orou, devemos pedir que sejamos afastados daquilo que nos parece correto, mas que na realidade está errado. Senhor, afasta-me das tentações que apelam às minhas emoções e às minhas necessidades físicas, daquelas que penso equivocadamente que mereço ou que tenho o direito de desfrutar. Tu és a fonte de tudo aquilo que é verdadeiramente vivo e por isso peço-te que dirijas os meus passos para longe de tudo que não vem de ti. Estes são pedidos de libertação que nosso Pai tem prazer em ouvir e responder. Testemunha da liberdade. Uma vez que Satanás se opõe de maneira mais contundente àqueles que começam a se tornar uma grande ameaça a ele e a seu reino, quanto mais Deus responder às suas orações de Jabez, mais você deverá se preparar para enfrentar ataques espirituais. Há momentos, porém, em que você não pode se afastar do mal, porque, pelo poder de Deus, você estará tentando lançar um ataque fulminante contra as trevas.
Nesses momentos, você pode se manter confiantemente firme contra o inimigo com aquilo que Paulo chama de as armas da nossa milícia, 2 Coríntios 10:4. Lembro-me de uma reunião nos primeiros anos do movimento Promise Keepers. Os 25 membros de nossa diretoria se reuniram em oração pouco antes do início do evento, ao qual compareceram dezenas de milhares de pessoas. No estádio, logo abaixo de nós, a opressão era tão forte que tropeçávamos em nossas palavras e ficávamos calados. A menos que derrotássemos aquela oposição tão intensa, sabíamos que não haveria razão para darmos início ao programa. Por fim, um dos membros se levantou e começou a atacar o mal com vontade. Irmãos, a vitória já é nossa, declarou ele, confiadamente, enquanto nós continuávamos de joelhos. Com total determinação, ele começou a orar, mencionando a verdade da vontade de Deus para aquele dia. Sua memorável oração foi algo mais ou menos assim: Senhor, é a tua vontade que busquemos a tua bênção para esta grande multidão de homens e suas famílias. Sabemos que é teu profundo desejo conquistar áreas para o teu reino nesta geração, neste dia da história, neste estádio, e já te agradecemos o que farás aqui. A essa altura, o máximo que o resto do grupo conseguia fazer era concordar com ele em oração, colocando-se nas mãos do Senhor, para que ele agisse em nós e a nosso favor. O peso que sentíamos era quase impossível de suportar, mas a oração de nosso líder não parou ali. Pai, é teu profundo e imutável desejo que teu Espírito Santo esteja aqui. E ele está aqui em nosso meio, movendo-se entre as fileiras de homens que se reuniram neste recinto. Tu estás aqui para trabalhar numa dimensão sobrenatural que mal podemos compreender, mas que sinceramente ansiamos. Diante de teu nome, Senhor Jesus, que todo poder na terra se dobre ou seja exterminado. Em alguns momentos de sua oração, sentimos um romper de barreiras. Nossos apelos desesperados se transformaram em louvores e adoração. Sabíamos que tínhamos testemunhado a liberdade do Espírito. Caminhamos juntos, firmemente em direção ao centro do estádio para proclamar com ousadia os abundantes resultados daquilo que havia sido conquistado em oração. Um legado de triunfo. Acho que Jabez teria gostado daquela oração. Ele quis viver livre do fardo do mal, porque o caráter irretocável de Deus e a imutável palavra do Senhor haviam mostrado algo inimaginavelmente melhor. Fique fora da arena da tentação sempre que for possível, teria dito ele, mas nunca viva no temor da derrota. Pelo poder de Deus, você poderá manter segura a sua herança de bênção. Você crê que nosso Deus sobrenatural vai preservá-lo do mal e proteger seu investimento espiritual? Jabez certamente cria e agiu de acordo com o que tinha em seu coração. Dali em diante, a sua vida foi poupada da dor e do sofrimento que o mal traz. Paulo disse aos Colossenses que Deus lhes deu vida juntamente com ele, Cristo, e que despojando os principados e as potestades publicamente os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. Colossenses 2:13. Que maravilhosa declaração de vitória! Através de Cristo podemos viver em triunfo, não em tentação ou derrota, fazendo do quarto trecho da oração de Jabez uma parte integrante de nossa vida. Estamos prontos para prosseguir rumo a um nível mais alto de honra, além de incrementar exponencialmente nossas bênçãos. Eis o porquê, ao contrário da maioria dos portfólios de ações no reino de Deus, o investimento mais seguro é também aquele que mais rende. Bem-vindo ao hall de honra de Deus. Foi Jabez mais ilustre que seus irmãos. Você acha que Deus tem seus favoritos? É certo que Deus disponibiliza seu amor a todos,
E Jesus veio ao mundo para que todo aquele que clamar por seu nome seja salvo. Mas a história de Jabez, cuja oração fez com que ele recebesse de Deus o título de mais ilustre do que seus irmãos, pode criar a ideia de que Deus tenha seus favoritos. A experiência de Jabez lhe ensinou que um acesso igualitário ao favor de Deus não equivale à recompensa igual por parte dele. O que aconteceu às outras pessoas citadas juntamente com ele em crônicas, como Idbas, Haseleuponi ou Anubi, por exemplo, que honras e recompensas tiveram de Deus? Em resumo, Deus favorece aqueles que lhe pertencem. Ele não retém nada daqueles que querem e honestamente pedem aquilo que Deus deseja. Dizer que você quer ser mais ilustre aos olhos de Deus não significa arrogância ou egoísmo. Mais ilustre descreve aquilo que Deus pensa. Não é um crédito que tomamos para nós. Você certamente estará cedendo a um impulso carnal e mundano se estiver tentando superar alguém, mas vivendo no Espírito quando lutar para receber o mais alto prêmio de Deus. Prossigo para o alvo, para o prêmio, disse Paulo em sua última epístola, Filipenses 3:14. Ele estava ansioso pelo dia no qual poderia dar um relatório daquilo que ele havia feito, 2 Coríntios 5, verso 9. A lamentável alternativa não me atrai. Não quero chegar ao céu e ouvir Deus dizer: vamos dar uma olhada em sua vida, Bruce. Deixe-me mostrar-lhe o que eu queria para você. E repetidas vezes tentei fazer através de sua vida, mas você não permitiu que eu fizesse. Que fiasco! Percebi que ganhar honra quase sempre significa deixar para trás expectativas medíocres e pressupostos confortáveis. Neste caso, porém, tudo isso tem pouco a ver com o talento pessoal. Como é bom encontrar poucos super santos listados entre aqueles que Deus colocou em seu rol de honra, Hebreus 11. Em sua maioria, são pessoas comuns, nomes fáceis de subestimar, que tiveram fé num Deus extraordinário e miraculoso e que resolveram agir de acordo com esta fé. O que eles descobriram foi uma vida marcada pelas bênçãos de Deus, provisão sobrenatural e liderança divina em todos os momentos que dela precisaram. As mãos de Deus sobre mim. Acho que a urgência, o aqui e agora de servir a Deus é um dos mais esplêndidos aspectos de viver no rol de honra de Deus. Você começa a crescer mais do que a maioria dos cristãos julga ser possível. Pense sobre isso. Como seria o seu dia se você acreditasse que Deus quer que suas fronteiras sejam alargadas a todo momento e com todas as pessoas? E se você tivesse confiança plena de que a poderosa mão de Deus estaria dirigindo nos momentos em que você estivesse ministrando? Durante os últimos 5 anos, tenho colocado esta crença à prova de maneira bem específica e com frequência tenho observado resultados surpreendentes. Peço ao Senhor por um ministério maior. Então, seguindo o mover do Espírito Santo, inicie uma conversa com uma pessoa fazendo uma simples pergunta: em que posso ajudá-lo? Deixe-me dar-lhe um exemplo. Eu estava em Atlanta, indo para o aeroporto tomar o avião que me levaria a um importante compromisso na Carolina do Norte. Sem qualquer aviso, o trânsito foi ficando lento até que parou. Um grande acidente havia bloqueado toda a pista. Quando ficou claro que eu perderia o voo, orei dizendo: Senhor, por favor, atrase o meu voo para que eu possa pegá-lo. Quando finalmente cheguei ao saguão de partida, vi muita gente reclamando. Estava claro que o meu voo estava atrasado. Humilde e grato, fiquei imaginando se Deus tinha alguma coisa a mais em mente. Comecei a orar para que Deus pudesse arrumar uma oportunidade para que eu ministrasse. Em poucos minutos, aproximou-se de mim uma mulher, uma executiva bem vestida, carregando a sua pasta de couro. Quando ela se juntou ao resto das pessoas que estavam esperando o voo, percebi que estava bastante agitada.
Acenei com a cabeça, cumprimentando-a e perguntei: Posso ajudá-la em alguma coisa? O quê? Disse ela, quase não acreditando no que ouvia. Repeti a minha pergunta. Você não pode fazer nada por mim, disse ela de maneira bem educada, porém firme. Bem, acho que há alguma coisa que eu posso fazer por você, mas não sei o que é. Mas você sabe. A propósito, meu nome é Bruce. Então sorri para ela e perguntei claramente pela segunda vez: O que eu posso fazer por você? Amigo leitor, você já viu o Espírito Santo quebrando barreiras emocionais e espirituais bem diante dos seus olhos? É uma experiência que você jamais vai esquecer. A mulher respirou fundo, encostou-se na parede e começou a falar. Bem, estou indo para casa divorciar-me de meu marido, disse ela. É por isso que estou esperando este voo. Lágrimas brotaram de seus olhos. Sugeri que fôssemos a um canto mais reservado na área de embarque e pedi que o Senhor colocasse sua proteção ao nosso redor e entre nós. Seu nome era Sophie, seu costume perfeitamente cordato e a pasta executiva de couro escondia uma pessoa com a vida despedaçada, fugindo da desilusão e do desespero. Seu marido fora-lhe infiel e também provocara outras mágoas. Muito embora ela quisesse consertar as coisas, para ela não havia mais jeito. Quando chegasse em casa, ela tiraria os papéis do divórcio de sua pasta. O funcionário da companhia nos interrompeu. Asheville, certo? Vocês vão perder o seu avião. Éramos os dois últimos a embarcar. Agora, Sophie estava agitada porque a nossa conversa teria de ser interrompida e ela ainda não tinha acabado. O senhor vai nos colocar juntos, disse eu, sem ter muita confiança naquilo que eu mesma estava falando. O que você quer dizer com isto? Perguntou Sophie. Bem, ele não teve muita dificuldade para criar a terra, por isso, creio que ele pode nos colocar assentados juntos. Porém, quando olhamos nossos bilhetes, percebemos que estávamos a 5 fileiras de distância. Ao chegarmos ao meu assento, o homem que estava no assento do meio, próximo a Sophie, ouviu-nos conversando, virou-se para nós e disse: Odeio o assento do meio. Vou mudar de lugar para que vocês possam ficar juntos. Sophie afundou no assento ao meu lado, boquiaberta. Durante o voo, conversamos sobre suas opções. Orei com ela. Quando descemos em Asheville, ela estava quebrantada e pronta para perdoar. Ainda estava magoada, mas estava em paz, determinada a devotar a seu casamento o compromisso que ele merecia. Quando penso de novo neste compromisso divinamente arranjado, posso ver as pegadas de Jabez e de sua pequena oração. Pedi por uma bênção de Deus para hoje. Pedi mais território, mais ministério e influência para Deus e dei um passo adiante para recebê-lo. Dependi precária, mas confiantemente do Espírito Santo, que guiaria meus pensamentos, palavras e ações em relação a Sophie e que trabalharia no reino sobrenatural para realizar aquilo que eu não fosse capaz de fazer. Pedi a Deus que impedisse o mal, nesse caso, até mesmo a mais ínfima possibilidade de um pensamento indevido pudesse estragar a bênção que ele desejava conceder através de mim. Deixe-me encorajá-lo, meu amigo, a estender a mão em direção ao milagre. Seu pai conhece seus talentos, suas barreiras e a condição em que você se encontra a cada momento. Ele também sabe de coisas que provavelmente você não tem conhecimento. Toda e qualquer pessoa que está passando por necessidades terríveis e que precisa receber o toque de Deus através de você. Deus vai levá-lo a essa pessoa no momento exato e nas circunstâncias adequadas. Naquele momento, você vai receber poder para ser sua testemunha. O ciclo de bênçãos. Ao repetir aqueles passos, você colocará em ação um ciclo de bênçãos que vai multiplicar tudo aquilo que Deus é capaz de fazer e através de você. Este é o crescimento exponencial a que me referi no capítulo anterior. Você pediu e recebeu mais bênçãos, fronteiras mais amplas,
mais poder e mais proteção, mas a curva de crescimento logo começará a se direcionar para cima. Você não alcança o próximo nível de bênçãos e simplesmente estaciona aí. Você começa de novo. Senhor, abençoa-me. Senhor, alarga minhas fronteiras e por aí vai. Conforme o ciclo se repete, você vai descobrir que está se movendo firmemente na direção de esferas ainda maiores de bênçãos e influência, numa espiral que sobe e se alarga numa vida mais abundante para Deus. Ainda chegará o dia, e chegará diversas vezes, em que você se sentirá tão maravilhado com a graciosidade de Deus que lágrimas cairão por sua face. Certa vez disse ao Senhor: Isto é demais. Guarda algumas das tuas bênçãos, Senhor. Se você é como alguns que usam a oração de Jabez, dentre os quais me incluo, então verá momentos em sua vida nos quais se sentirá tão abençoado que via parar de orar pedindo por mais, pelo menos por algum tempo. Mas prometo que você fará uma associação direta. Saberá sem qualquer dúvida que Deus tem aberto os armazéns do céu porque você orou. Tenho de admitir, o ciclo de bênçãos fará um belo teste com a sua fé. Você vai deixar Deus trabalhar em sua vida, independentemente de quais sejam as escolhas que ele fizer. A vontade dele sempre será para o seu bem. Você vai se render a seu poder e amor e ao plano surpreendente que ele tem para você? Espero que você opte por fazer exatamente isso. Você sentirá a alegria de saber que Deus se deleita com você. A única coisa que pode quebrar este ciclo de vida abundante é o pecado, pois o pecado interrompe o fluxo do poder de Deus. É como se a rede elétrica de sua cidade fosse danificada, impedindo que a energia produzida pela hidroelétrica chegasse até você. Todo o potencial das turbinas daquela enorme barragem seria inútil, ficando desperdiçado até que fosse restaurada a conexão. Depois de experimentar a bênção de Jabez, você precisa saber que, ao pecar, vai sentir uma tristeza como jamais conheceu por estar se desconectando com Deus. É a dor de um dia ter experimentado a alegria sem medida de ver Deus trabalhando em sua vida e então voltar para trás. Quero encorajá-lo a correr de volta para a presença de Deus e consertar o relacionamento, custe o que custar. Não desperdice nenhum minuto sequer do milagre que Deus começou a realizar em sua vida. Há um bem indescritível esperando por você e sua família. Apossando-se da oração de Jabez, e Deus lhe concedeu o que tinha pedido. Quero desafiá-lo a fazer da oração de Jabez parte integrante de seu dia a dia. Para tanto, quero encorajá-lo a seguir firmemente durante os próximos 30 dias o plano aqui descrito. No final deste período, você receberá mudanças significativas em sua vida e a oração estará prestes a se tornar um valoroso e contínuo hábito. Primeiro, faça a oração de Jabez todas as manhãs e registre um diário, marcando no calendário ou num quadro que você separou especificamente para esse propósito. Segundo, escreva a oração e cole em sua Bíblia, na geladeira, no espelho do banheiro ou em qualquer outro lugar que o faça se lembrar de sua nova visão. Terceiro, releia este livro uma vez por semana durante o próximo mês, pedindo a Deus que lhe mostre as ideias importantes que você possa ter perdido. Quarto, conte a alguém que você assumiu o compromisso de um novo hábito de oração e peça a essa pessoa que lhe cobre o seu cumprimento. Quinto, comece a registrar em sua vida especialmente os compromissos marcados por Deus e as novas oportunidades que você pode relacionar diretamente à oração de Jabez. E sexto, comece a fazer a oração de Jabez por sua família, seus amigos e sua igreja local. É claro que,
Aquilo que você apenas sabe sobre esta ou qualquer oração não vai trazer-lhe nada diferente. O que você sabe sobre libertação não vai libertá-lo de coisa alguma. Você pode pendurar a oração de Jabez nas paredes de todos os cômodos de sua casa e nada vai acontecer. Somente aquilo em que você acredita e, por consequência, faz é que vai desencadear o poder de Deus para você e promover uma mudança de vida. Quando você age, está dando um passo rumo às melhores coisas que Deus tem para você. Sou uma prova viva disso. O resto da história. No primeiro capítulo deste livro, contei-lhe de que modo o fato de orar pedindo maiores fronteiras redirecionou o curso e a qualidade da minha vida. Deixe-me contar-lhe o resto da história. Eu e minha esposa demos o primeiro passo no sentido de transformar a oração de Jabez, uma parte comum de nossa jornada espiritual, naquela cozinha amarela de Dallas, durante uma tempestade que batia na janela. Queríamos muito para alcançar mais, para fazermos e sermos tudo aquilo que Deus tinha em mente para nós, mas não tínhamos ideia do que aconteceria. Com o passar dos anos no ministério Caminhada Bíblica, nossas frágeis orações cresceram, pois Deus nunca parou de responder. Posso me lembrar da época em que tínhamos 25 da Bíblica, vai promover 2.500 conferências bíblicas, 50 a cada final de semana. Hoje, o ministério publica 10 revistas por mês para ajudar pessoas e famílias a crescerem dia a dia na palavra de Deus. Recentemente, superamos a marca de 100 milhões de exemplares vendidos e publicados. Não estou mencionando estes números para impressionar você. Compartilho esta história porque ela é bem pessoal e, pelo menos para mim, é uma evidência chocante do que a graça de Deus e a oração de Jabez podem fazer. Ultimamente, Deus tem ampliado nossa fé outra vez. Há pouco tempo, nos vimos fazendo uma pergunta completamente diferente. Não pedíamos: Senhor, alarga as nossas fronteiras. Mas perguntávamos: Senhor, quais são as tuas fronteiras? O que tu queres que sejas feito? É óbvio que as fronteiras de Deus abrangem o mundo todo. Está claro que a sua vontade é que alcancemos o mundo agora. Assim, o nosso grupo de liderança começou a questionar de que maneira poderíamos fazer isso acontecer. Então, começamos a fazer a maior oração que podíamos imaginar. Senhor, permite que alcancemos o mundo para ti. Em janeiro de 98, demos início ao Word Teach, nascido a partir da oração de Jabez. Word Teach é uma empolgante visão de implantar em 15 anos o maior grupo de estudos bíblicos do mundo. 120 mil professores. Equivalente a um professor para cada 50 mil habitantes da Terra. Estou escrevendo esta última seção do livro na Índia, onde estou para ajudar a treinar pessoas que possam ensinar a Bíblia, cumprindo a grande comissão de levar a palavra de Deus a todo vilarejo, cidade e nação. Apenas olhando aquilo que está acontecendo, posso lhe garantir que Deus ainda responde àqueles que têm um coração leal e fazem a oração de Jabez. Em seu segundo ano, o World Teach já foi lançado em 23 países, incluindo a Rússia, Índia, África do Sul, Ucrânia e Singapura, alistando 2.500 professores. Nosso alvo para o terceiro ano é 35 países e 5 mil professores, e estamos caminhando além do planejado. Um líder nacional de missões disse-me que o World Teach tem tido o crescimento mais meteórico entre todos os ministérios cristãos da história. Humanamente falando, esse tipo de crescimento é inexplicável. Somos apenas humanos fracos que buscam ser puros e totalmente entregues ao nosso Senhor, que querem o que Ele quer para este mundo e que avançam de acordo com o poder e a proteção do Senhor para que isso aconteça agora.
Não sei qual o nome que você daria a isso, mas sempre o chamei de Milagre de Jabez. Redimidos para fazer isso. Tenho visto coisas impressionantes acontecerem na vida de pessoas como você, que sempre tiveram suspeitas de que Deus responde às orações audaciosas. Quando o menor raio de fé brilha em seu espírito, o conforto da verdade de Deus penetra em você e o faz instintivamente clamar: Ó Senhor, peço-te que me abençoes. Também vejo em pessoas como você um entusiasmo crescente e uma ansiedade sadia por aquilo que vai acontecer em seguida, pois alguma coisa sempre acaba acontecendo. Suas expectativas espirituais passam por uma mudança radical, ainda que pareçam superficiais para outra pessoa. Você sente uma confiança renovada no poder presente e real de suas orações, porque sabe que está orando de acordo com a vontade e o prazer de Deus. Você sente no fundo de seu ser a convicção de que é certo orar assim, sabe? Sem qualquer sombra de dúvida que foi redimido para fazer isso, pedir ao Senhor pelo bem maior que ele tem em mente para você e pedi-lo de todo o coração. Junte-se a mim nessa transformação. Você vai mudar o seu legado e espalhar bênçãos sobrenaturais por onde for. Deus desencadeará o seu milagroso poder em sua vida agora mesmo. E para toda a eternidade, Ele vai derramar sobre você honra e deleite. Gostou da leitura? Se sentiu abençoado? Então eu lhe peço, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para que mais pessoas, assim como você, também sejam abençoadas. Um forte abraço do Book Café.